o árbitro e começa a partida. Alan vai tentar botar essa bola aí no meio da área. Tem que caprichar. Pereira. Luiz. Roubou a bola. Vai chegando na área. Tem que caprichar. Só com calma. Olha que chance para chutar. Bateu. Gol! O time estava mesmo precisando desse gol. Chassi. William. O juiz não viu falta. Também não. Você viu? Trabalhou bem com o companheiro. Aqui é o local ideal para o cruzamento, hein? Recuou para o goleiro. Não gosto dessas coisas aí, não. É de longe, mas ele vai arriscar daí mesmo. O goleiro manda para escanteio. Para longe e tirou o perigo dali. Vai mandar uma palada dali. Essa foi no alto, assustando o goleiro. Tem horas que é melhor chutar de qualquer jeito, mas no caso aí ele se livrou mais da bola do que chutou. O zagueiro usou toda a sua experiência, jogou sério, resolveu por ali. Cliver. Até agora, 30 minutos jogados. Que lindo! A bola saiu e se saiu é tiro de meta. Pedro. Aí está o cara que muitos veem como o diferencial para a partida. Você também acha isso, Mauro? Acho sim, Milton. É um cara que tem muita inteligência tática, como também joga bem com a bola nos pés. Tem tudo para fazer. Gol! Chegamos aos 40 minutos. Apenas 5 minutos de jogo pela frente. Tem aí uma bela chance para o cruzamento. Olha só a categoria do goleiro. Chegou e não fez a falta. Está tomando uma pressão daquelas, hein? Está terminado o primeiro tempo. Mauro Betti, uma opinião geral sobre o jogo até agora. Tem coisa mais chata que fazer o primeiro gol, cedeu. Começou a segunda etapa. Bola em jogo. Começou a segunda etapa, bola em jogo. O que nós vimos aqui hoje foi jogaço, hein? Uma pilha de gols. E aí, tá esperando o quê? Vai chutar ou não? Será que ele encontra uma brecha por ali? A bola passou muito perto, à direita do gol. Tem de ter sorte na vida. Dessa vez teve azar, com uma bela finalização. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Pereira e Arrascaeta. Pedro. Fazendo simples hoje, segundo os parâmetros do futebol moderno. Alô, Murilo. Fiquei com a impressão de que não foi falta, mas o juiz marcou. Cruzamento para a segunda trave.
trave. Pode pintar o gol. Vai tentar botar essa bola aí no meio da área. Tem que caprichar. O chute subiu demais. Errou o alvo. 28 minutos do segundo tempo. Está com um posicionamento interessante hoje, recuando um pouquinho mais nos laterais. Realmente, é bem diferente. É, voltando, Milton, àquela época em que o zagueiro era lateral e o lateral era zagueiro e mais marcava do que atacava. Hoje ele tem que marcar como defensor, mas quando apoiar tem que ser como atacante. Então, o que eles estão tentando fazer? Primeiro defender. Primeiro organizar lá a cozinha, fechar a casinha, para depois tentar atacar. Tem um pouquinho mais daquilo que os treinadores adoram falar hoje. Equilíbrio. Hulk. A chance é toda dele. Mandou pra fora do gol. Partida dele hoje, hein? Belíssima finalização. Hulk. Estava atento ao lance. Somente 2 minutos foram acrescentados por paralisação de jogo. Que lindo! Bateu na bola! Golaço! Gol! Fim de partida. Algum comentário sobre a partida de hoje? Todo mundo achava que a partida estava ganha. Vacilaram e tomaram a virada. O time mereceu perder. Time, treinador, comissão técnica.